Fala galera, beleza? Aqui que tá falando é o Nicolas, trazendo pra vocês aqui mais um vídeo de motovlogs. Seguinte, galera, vocês podem ver aí que eu tô com aquela moto antiga, que eu tô uma peça no local que eu quero dar pra vocês. É o seguinte, aquela moto lá que eu tava usando, ela quebrou. De tanto eu bater com ela quebrou. Quebrou. Tá ligado? Quebrou mesmo. Aqui já tá o terceiro vídeo já. E já quebrou a moto. É o terceiro vídeo. De tão marreira que eu fico. Nossa, tem que parar aqui. Vai. Assim. Ah não, fábrica aqui de novo. Eu não sei pra onde eu tô indo. Talvez eu vou lá na cidade, dar um rolê. Curtir uma corridinha aqui com os amigos. Nossa, muito devagar. Eu quero dar um grau aqui. Vamos dar um grau aqui. Vamos vir aqui. Eu tô até fazendo aqui com um rodão, tá ligado? Freia. Tudo aqui com um cortado gira. Cortado gira muito difícil aqui, tá ligado? Cortado gira muito difícil. Deixa eu ligar aqui pra ver quanto que vai dar hoje, tá ligado? Oxe, vai não, esses carros de hoje em dia é tudo louco. Os carros antigos, eles não tinham traseiro. Não viram banco, não era automatic. Aí vem os carros daqueles agora, não dá entrada. Nossa, parceiro. Vamos lá, galera. Agora que eu cheguei perto de lá de casa, eu vou lá em casa pra depois pegar o salvador. Pra chegar lá em Salvador, tá ligado? Quando eu chegar lá em Salvador, eu volto pra casa já. Porque Salvador fica muito tempo. Aí eu tenho que fazer um monte de besteira, indo atrás de um, atrás de outro. Só pra vocês ficar perdendo muito tempo. Não perder tanto tempo. Fique certo. Essa moto é essa de primeira que se move, mano do céu. Deixa eu abaixar moto aqui porque tá embaixo do lado. Vamos dar um grauzinho aqui, de leve. Ó, minha casa é ali, pera aí. Agora é o seguinte, já tô aqui na cidade. Já tô aqui na cidade, tá ligado? Porque eu dei a volta. E já peguei a moto lá na oficina. Mano, eu quebrei a moto. Por causa só de já sair. Agora deixa eu dar uma olhada aqui assim, galera. Coloquei o carro aqui, a coisa rápida, galera. Botei o carro pra fazer o reparo. Muito gostoso de fazer reparo. Dá pra dar uma olhada aí, galera. E aqui sai caro, tá, galera? Ó, deixa eu levantar aqui. Vamos lá, galera. Já levantei. Esse carro é louco. Baixar aqui pra ver. Vamos subir. Eu acho que eu quero mesmo com essa moto, galera. O carro lá do lado aqui é personalizado. Mais essa moto louca. Outra parte eu tô indo lá atrás da minha namorada. Porque é o seguinte, ó. Eu tava com a namorada lá. Aí ela veio falar comigo, eu não pude conversar com ela. Aí fica foda.
Aí eu bati na moto rápido, bati 160 por hora. Eu peguei a outra moto da que tinha na sequência. Não tava, velho. Eu tive que pegar outra moto boa. Que aquela moto lá que eu tinha que consertar, ela tava meio que consertando a moto. Era super. Era uma Shimano AV2. Um AV2 pretinho assim, né? Nossa, caí. Vai, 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 vai. Tem que acelerar. Tem que acelerar, mano. Tem que acelerar, velho. Cascadeira, o tempo já tá acabando. Ixi, Maria. Que da peste. Ai, o tempo já tá acabando, velho. Vai, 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 vai. Mete o fogo, moto. Mete o fogo, moto. Vem, galera. Eu pedi pra outra me dar um pouco de mais tempo. Porra. Vem, galera. Acelerar. Acelera aí. Acelera aí. Galera, entra acelerando. Carai. Essa moto é muito rápida. A Starfinder é um negócio que fica lá no Starfinder experimentou com uma moto ruim, velho. Por isso que essa moto não é burra, tá ligado? É um Sharpney. O nome dele é Marcos. Bora, parceiro. Fica nele, fica nele. Ainda bem que a. Vai, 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 vai. Vai, parceiro. Galera, é o seguinte, podem olhar aí no. Aqui do lado aí, tá de boa. Focar no negócio aqui, esqueci o nome. Eu tô em outro país, tô no Havaí pra fazer uma entrega aí. Galera, é o seguinte, a entrega que eu tô fazendo aqui no outro país, eu tô saindo. Tô fazendo só 30 só, tem uns 30 da aqui. Que eu não quero bater, porque a entrega é de vida. Pra quem não sabe, o correio me empresta tudo. Se eu for com a moto emprestada de vocês, eu vou pegar aquela moto lá de novo. E essa moto aqui não é minha, tá ligado? Ele falou que se quiser com essa moto, não compra não. Eu tenho que comprar mesmo, tá ligado? Comprar. Ele falou que ia dar uns 7 mil por aí. 7 mil não, 10 mil por aí. Porque tipo assim, essa moto é boa. Acho que vocês nem estão ouvindo o que eu tô falando, tá cheio de barulho aí na frente. Seguinte, eu tô fazendo uma entrega, tá em outro país, eu tô falando um pouquinho mais alto aqui pra vocês escutarem, tá? Tô gritando pra vocês escutarem. Porque no último vídeo eu tava vendo lá no YouTube que tava muito devagar, tava tipo muita maroca, velho. A maroca pede demais, rapaz. Nunca vi tanta maroca. Eu tô dando a gravação ainda, né? Eu tô esquecendo que aqui é vídeo, mano. É tipo, jogo de taça do Brasil. Ai, mano, caí. Mano do céu, velho, que sorte. Eu freiei com tudo, a moto. Aí eu voei, tá ligado? Ainda bem que a moto não caiu, mano. Eu coloquei o tripé rapidão, velho. Ai, essa moto tá louca. Ai, mano, passado. Mano, galera, é o seguinte. Essa aqui passou um pouquinho embaixo. Acho que ela não vai ver, não. Eu já entreguei lá. Na hora que eu bati, eu vi que tava na frente da casa dela. Ela reclamou comigo, tá ligado? Eu tive que pagar. Se tivesse pegado alguma coisa, ela falou que eu tinha que pagar. Eu caí com a moto do meu tio, ele vai ficar bravo pra cacete. Eu vou devolver a moto dele agora. Vou pegar a minha lá e vou partir pra guerra, velho. Eu vou tentar lá mesmo. Acho que aqui. Aí eu acho que aqui é o Havaí, mano. É uma coisa assim, tá ligado? Ai, mano. Caceta, velho. Parei de novo com a moto
que é aquela 50. S50, cara. Meu Deus, mano. Tá de sacanagem comigo, cara. Já bati 3 vezes com essa moto. O volante tá tentando aquele gol, é tipo pique volante. Tipo, você pode arranhar o quanto for, mas ela não cai. Assim, sabe? Eu não vou dar brecha, não, porque essa X50 não tem eixo direito. Essa aqui é BR, tá? Pra quem não sabe, essa aqui é BR. É BR lá do Havaí. Vocês estão vendo aqui na América, tá ligado? Nossa, na Carola ali, os caras tentam de tão varrido, velho. Só pra eu não passar. Meu Deus. Galera, eu já tô perto de lá de casa. Deixa eu só. Eu tô muito perto já. Quando eu tiver mais perto aqui, quando eu tiver lá perto de casa, eu volto. Peraí, deixa eu mandar uma mensagem aqui. Só pra ver se deu 8 de vida. Acho que 1 minuto já dá pra chegar lá, então. Hoje é cartão de governo Granada. Deixa eu continuar meu raciocínio. Meu Deus! Mano do céu, galera. Olha só. Acabou a parte da rapadura. Meu Deus. Mano do céu. O cara me deu uma encurralada do lado. Eu quase morri. Meu Deus, mano. Que cara responsável. Ele pagou, tá ligado? Ele pagou. Teve que pagar. É o dever, mano. O cara me jogou. Ai, tá tudo bem, tá tudo bem. Essa batida aqui foi normal. Foi normal. Mas o cara. Ai, ai, ai. O cara me jogou pra vala, mano. É óbvio que eu ia mandar ele pagar por coisa, né? Pelo menos a tintura da moto. O cara quase me matou, velho. Quase me matou, velho. Cara irresponsável, velho. Mano, me dá um oi desses caras irresponsáveis assim, velho. Deixa eu dar uma freada aqui. Quando eu tiver lá na BR eu volto. Seguinte, galera, já tô aqui na rodovia mesmo com minha motorhome. Mano, eu já bati recorde de batidas do mundo. Eu já bati demais, mano. Em um vídeo, eu acho que eu bato se eu não bater umas 10 vezes, vocês podem crer que não é eu que tô gravando. É alguém com voz muito parecida com a minha que roubou meu canal, me assassinou em pleno erro, em plano perfeito, mano. Porque eu não sei dar grau, é que eu digo, ai, essa aqui era KBM aqui agora, KBM aqui é a pneu lá na casa ali na casa, né? Eu acho muito bonita essa floresta. Deixa eu virar aqui a porta aí. Mano, eu gosto dessa moto porque assim, quando eu vou grau, nossa, agora sem querer eu apertei o freio na Carola e desci. Segurei o freio com muita força. E você que vai vir no grau, mano, fica só acelerando aí. Se for grau de moto, leve no grau e tudo bem. Quando você for acelerando. Ai! Já tô na margem, tô bem perto já de casa. Eu fico dando esses cortes aqui quando eu caio, porque eu não gosto de gravar levantando, não. Galera, se eu estiver falando baixo nos vídeos, me desculpa, tá? É que eu esqueço. Ai! Galera, como eu tava falando, se eu falo baixo nos vídeos, foi mal, porque eu esqueço que, que vocês não escutam direito quando eu falo baixo. Eu tô batendo na parede também aqui agora. Eu vou tentar falar um pouco mais alto pra vocês, galera. Porque, na moral, acho que até eu fico desconfortável assistindo o vídeo. Trechos de gameplay eu sei a fala, só que tipo assim, quando você tá assistindo.
essa música você só vai escutar música, né? Escutar nada do que eu tô falando. Desacelerei total aqui. Assim que eu tô falando, né? Ai! Vamos lá, tô chegando lá na casa já. Vamos acelerar aqui. Chegar lá em casa, eu vou sair da minha moto. Então eu vou dar um corte aqui, rapidão. Aí galera, já fui lá em casa. Agora eu tô aqui no deserto de novo. Eu tô voltando lá pra ir na casa da minha ex-mulher, porque o meu chefe ele esqueceu de ir lá na casa. Aí eu vou ligar agora, porque ela não. Na hora que ela tinha abrido a porta, eu peguei e tava lá. Eu tinha esquecido que seu pai vai quebrar as galinhas aqui. Só que meu pai ficou lá facilitadão. Ele colocou isopor por tudo quanto é canto da caixa que até eu vi. Ele colocou isopor por tudo. Ele cercou tudo ali da caixa. A caixa quase não secou. Eu tive que pegar uma caixa maior. Não, agora já tá perto aqui onde a gente tá gravando. Tava perto já. Vocês deram castigo. Lascado. Na hora da gravada. Fica respirando lá, só que aí a gente vai rodar. Seguinte, galera, já entreguei. Eu já entreguei o negócio lá na casa da mulher. Eu peguei ela com motozinho aqui, já voltei lá em casa, já tô indo lá de novo, mas não é na casa da mesma mulher, já é de outra. Agora ela mudou. Será que é namorada? Mano, quando você tá solteiro aparece muito, não aparece ninguém pra você namorar, tá ligado? Aí quando você tá pegando alguém, ai! Aí quando você tá pegando alguém, mano, aparece um monte de mina, tá ligado? Cara do céu. Só que eu gosto da minha mulher, tá ligado? Não gosto de trair ela, não. Seguinte, porque, tipo assim, seja fiel, mano, na moral. Vou dar uma dica pra vocês, seja fiel. Porque se você não é fiel, você gosta de pegar um monte de mulher, você não fica nenhuma. Tá entendendo? No final você não fica com nenhuma mulher e aí fica difícil, tá ligado? Ai, pronto, tá acabando de novo. 500. Ô, 500, fiz essa parte nesse tempo, entrega esse tempo, me dá um. Galera, já fiz a entrega lá na casa da mulher. Então vamos lá, vamos lá. Agora eu vou tentar não bater, porque lá ela perdoou o tempo, tá ligado? E ainda pagou. Ainda me deu gorjeta. Menina, gente boa. Vamos lá, vamos lá. Agora tem que. Aqui são os horas lá. Eu tenho que ir com muito cuidado. Só que eu tenho que ir rápido, mas também quando eu vou muito rápido, eu sempre bato. Sempre bato. Então vamos tomar o máximo de cuidado possível. Na hora que eu ver uma barreira de carro assim, eu vou frear. E tomara que não venha um sem noção e me corte e me pague. Porque o outro sem noção do carro vermelho fez daquela vez. Aí, mais um sem noção fez a mesma coisa. Acelerar aqui, conduzir. Só pra dar aquela. Ai, mano! Só pra dar aquela acelerada. Mano do céu, não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Já era, mano. Já era. Galera, é o seguinte, não vai dar. Eu entreguei lá o negócio pra ela. Ela não pagou. Eu tive que entregar, mas ela não fez essa daí também outra. Ela não pagou. Tô fazendo outra entrega aqui. E é assim que eu vou me encerrar de vocês. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, não esqueça de avaliar o vídeo aí, por
Nossa, quase que eu bati agora. Imagina, será que dá pra fazer essa entrada? Não, tá começando. Vai. Ah, mano. Ok, não vai dar pra fazer isso no vídeo. Não vai dar. Acho que não. Parece que não. Não, não deu. Então, galera, assim que eu vou encerrar o vídeo hoje com a moto da Motil, que eu vou comprar ela no próximo vídeo. Espero que você tenha gostado. Se eu não comprar a moto, eu vou falar pra vocês. Se eu comprar, eu vou falar pra vocês. Fui!